Atacar Schwadam. Winjar alajars. Atacar. Guarpeti pachars. Harsh si balti iguars. Ma ul udams winja waicha waika. Hawaicha salwa. Atacar. Palhur. Winja laja daus. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Gadoshi. Galera, vamos para mais uma missão aqui no Farquaad Primal. Dessa vez a gente vai para mais uma missão aqui, onde a gente tem que encontrar o mamute ancião, beleza? Então vamos para mais essa missão aqui no canal. Se você for novo, seja bem-vindo e vamos continuar aqui, beleza? Se for novo aí, se inscreve aí no canal, deixa aquele like, compartilha, que isso ajuda bastante a gente, beleza? Então vamos continuar aqui, galera. Vamos lá procurar esse mamute ancião. Lembrando a você que eu tô jogando PlayStation 4, beleza? Várias armadilhas. A gente tem que tomar bastante cuidado com as armadilhas, beleza? Senão a gente pode cair numa armadilha aí a qualquer momento. Mas vamos lá, cara. Vamos encontrar esse mamute ancião. Caiu na armadilha aqui, como eu tinha falado. Aqui é outra armadilha aí, ó. Se a gente passar ali, já era. Mas galera, a parte gráfica, cara, tá da hora, show de bola, velho. Nossa, cara, tem um exército aqui. Não vamos matar todos não, cara, senão... Cadê eles? Ah, ficaram lá, a gente passou de boa. Vou quebrar isso aqui, ó. Cara, show de bola essa série, velho. Muito da hora. Nossa. Não corre não, volta aqui. Tá com medo agora? Tem vários. Vamos destruir tudo que eles têm aqui, cara. Cara, eu acho que a gente vai ter que destruir mamute ancião. Nossa, velho, nós vamos ter que destruir isso aqui. A maioria deles, cara.
Velho, estamos sendo atacados, cara. Leve o mamute para fora do acampamento. Cara, vamos matar o mamute, velho. Como que eu vou levar esse mamute para fora do acampamento, cara? Volta aqui, mamute. Cadê ele? Cara, vai ser difícil levar esse mamute, cara. Tô tentando, galera. Tô tentando levar, mas... vários, cara. Temos que fazer alguma coisa pra cá, velho. Vou dar uma olhada aqui. Não é, cara. Temos que trazer o mamute. Ah, se a gente vir, ele vem, velho. Ele segue a gente, cara. Que da hora. Será que é por aqui? Parece que é. Tomara que seja, cara. Show de bola essa paisagem, velho. Essa geleira. Vamos, mamute. Cara, o mamute ia passar por cima da gente. Ó, o mamute ali, ó. Da hora, cara. Da hora, da hora. Show de bola, galera. Gostei pra caramba. Então, galera, eu vou ficando por aqui, cara. No próximo vídeo aí, a gente continua fazendo essas próximas missões aí, beleza? Eu agradeço a você que assistiu. Se não for inscrito, se inscreva aí, se gostou, e deixa aquele like, beleza? E até o próximo vídeo. Lembrando a você que a gente vai trazer mais séries novas aí para o canal, beleza? Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu e falou!